Oiê! Começando mais um vlog. Dessa vez vai ser um vlog de rotina. Vou filmar minha semana toda. Hoje é segunda-feira, 8h30 da noite. Comecei o vlog mesmo à noite. E vai ser uma semana de tentar voltar à rotina. Semana retrasada eu fiquei com Covid. E semana passada eu fiquei internada por causa de uma infecção na garganta, né? Porque a minha imunidade pós-Covid foi lá embaixo. Peguei uma amidalite que tive que ficar internada. Então eu vim de duas semanas aí que eu não tive rotina. E agora eu tô tentando voltar e vou mostrar tudo pra vocês. Já deixa o like nesse vídeo, se inscreve aqui embaixo no canal, porque acontecem imprevistos, como semana passada que não teve vídeo, mas essa semana vão ter dois, então já deixa a inscrição no canal feita, sininho ativo, que vocês só recebem o vídeo. Me sigam também aqui, que eu vou deixar o meu Instagram, que eu posto bastante coisa por lá. E vamos começar esse vlog. Eu cheguei e corri pro banho, então assim, eu deixei tudo aqui em cima. Vou mostrar pra vocês que eu passei na farmácia antes de chegar em casa e vou mostrar o que eu comprei. Bom, comprei uma vitamina C, que eu vou tentar pegar o hábito de tomar todo dia. Na verdade, eu já manipulei uma vitamina C, então enquanto não chega, vou tomar essa aqui de farmácia mesmo. Comprei o meu shampoo seco, que, gente, eu não sou muito do shampoo seco, mas assim, de vez em quando eu gosto. E esse aqui é muito bom, principalmente esse aqui, o de menta. É o meu favorito da Rica, então eu comprei um tamanho grande. Comprei uma água micelar, porque eu só tinha a minha pequenininha que eu gosto de pôr na necessaire, então tava faltando uma grande pra eu deixar aqui em casa. Resolvi experimentar essa, que eu, né, nunca testei. Comprei também um blondor, que é pra clarear os pelos. No final de semana, quem sabe eu passo, então já deixei comprado. E por último, uma coisa que eu sou super viciada, é remédio de dor de cabeça. O meu tinha acabado aqui em casa, então já comprei uma cartelinha. E óbvio, minha sacola linda e maravilhosa da Pillar. Pra quem não sabe, eu tenho uma marca de lingerie com uma sócia. E eu trouxe algumas coisas pra pôr no estoque. Então, ó, tá nessa sacola que eu amo. Ela tá toda detonada, porque ela tá bem cheia. Mas, ó, vou deixar o Instagram pra quem ainda não conferiu, dar uma olhadinha lá. Tem site e Instagram. Já teve gente me pedindo tour no meu apartamento, mas ele ainda não tá pronto. Então, assim, ainda não sei se eu vou fazer vídeo ou não. Então, vocês ficam só com esse gostinho de quando eu mostro alguma coisa, os meus puffs deusos, que eu sou apaixonada. E quem sabe um dia eu faço vídeo. Sabe qual é o problema de morar sozinha? Regar plantas. Eu esqueço, tanto é que uma que eu comprei super linda, ela tá horrível, porque eu esqueço de regar, então vou fazer isso agora. Olha, gente, a minha lavanda, ela tava tão linda, ela nem fica aqui, mas agora eu deixei aqui, ó, que bate sol, e eu vou dar uma regadinha nela. Gente, a moça que trabalha aqui em casa deixou carne moída pronta pra minha semana, porque eu tô comendo muito mal, por isso que minha imunidade tá baixa, então eu tô tentando, né, melhorar isso. Feijão também. E aí, eu vou fazer legumes, só que de um jeito diferente, porque, né, faz tempo que eu não como saudável. Então, assim, eu não quero comer saudável, então vou dar uma, sei lá, dar uma mascarada aqui nos legumes. E vou fazer arroz pra hoje e pra amanhã. Aí eu vou misturar o arroz com os legumes, assim, dar uma mascarada. E pelo menos eu como legumes, porque eu tô precisando me alimentar melhor. Então vou fazer arroz. E acreditem, arroz era uma coisa que eu não sabia fazer, mas agora eu sei. Gente, meu jantar tá muito bom. Esse arroz que eu fiz com legumes, meio fritinho, assim, o arroz, sabe? Meio chinesa, assim. Ó, agora são quase 10 horas da noite, mas eu funciono muito bem à noite, então eu vou fazer um negocinho do trabalho que eu não consegui fazer hoje, que eu preciso. E à noite é o momento que eu mais tô disposta. Gente, eu vou tomar antibiótico agora, saí do hospital, mas eu tô tomando 2 antibióticos. Eu vou tomar também melatonina pra ver se eu durmo cedo essa semana e descanso bastante, pro meu dia também começar cedo. Bom dia, 7h40 da manhã, acabei de acordar. Vocês estão vendo a janela aberta ali? Essa semana eu tô abrindo pra não ligar o ar-condicionado e não correr o risco de ficar doente. E porque tá me ajudando muito a acordar com mais facilidade, porque a claridade vai entrando. Eu tô amando real fazer isso. Agora aparecendo pra vocês. Gente, às 8 horas eu tenho massagem. Como eu tomei muito remédio no hospital e tudo, eu ainda tô bem inchado, então eu vou fazer uma drenagem pra dar uma ajudada, ainda mais que eu não tô, né, me exercitando. E depois eu corro pro banho, faço limpeza de pele e encontro o Cacau. E hoje eu vou mostrar pra vocês muita coisa do dia a dia mesmo, né? Eu mostrei bastante coisa da noite, hoje eu vou mostrar bastante coisa do meu dia a dia, trabalho e tudo. E é isso. Gente, como eu não vou ter muito tempo depois da massagem, eu já deixei meu almoço aqui, ó. Eu só vou pôr isso na sacola e tá pronto. Depois eu mostro pra vocês. Hora da vitamina C antes de começar a massagem. Gente, pior que isso aqui é super gostosinho.
Gente, 8h15, a Val da massagem ainda não chegou. Estou preocupada porque eu tinha 20 minutos pra fazer tudo e sair pra limpeza de pele. Inclusive, eu chamei ela pra, né, ver se eu consigo, tipo, meia hora mais tarde. Complicado. Gente, tô atrasadíssima. Almoço, café com leite, bolsa. E vamos ver se consigo chegar a tempo. Gente, tô parada aqui no trânsito, correndo. Tô tomando café, que foi a única coisa que eu consegui pegar. Nunca corri tanto na vida, mas acho que vai dar tempo. E é isso. Tô vestindo essa minha camisa que eu amo, depois eu mostro pra vocês. E partiu limpeza de pele que tô precisando. Ai, ai, gente. Corri pra pegar uma coisa na casa da Cacau. Agora eu tô indo buscar ela, que a gente vai no correio. E estou toda marcada da limpeza de pele. Mas faz parte. E é isso. Vou mostrar pra vocês quando a gente chegar no correio. Ó, eu vim pegar esse adesivão que a gente esqueceu, que a gente gosta de colar na caixa do correio. Como a gente ainda não tem uma caixa personalizada da marca pro correio, a gente gosta de personalizar com os nossos adesivos. E esse grandão é justamente pro correio. Ó, hoje o correio é uma sacola grande que tem uma roupa e a gente vai pôr numa caixa de correio maior. E os papéis que a gente precisa pra poder enviar. Agora eu vim buscar a Cacau na casa da mãe dela, pra gente ir juntas lá no correio antes de começar a fazer as coisas de casa. Gente, a gente tá aqui fazendo planejamento do mês. Não gosto de aparecer. Todos os nossos lançamentos até abril já temos. Eu uso essa minha agendinha. A gente tá aqui fazendo o pedido, ó. Cacau que faz o pedido. Enquanto isso, conteúdo pro Instagram. Demos uma pausa. A gente pediu esse bombom da Oh My Guri saudável. Eu e a Cacau, a gente ama. E eles estavam com um triozinho diferente no Rappi. Então a gente vai fazer degustação agora. Ó, degustação dos bombons que a gente ama sem açúcar, de morango. Será que a gente vai gostar do mesmo, Cal? Não sei, vamos testar. Agora o branco, a gente já comeu o chocolate, vai. Muito bom. Gosto mais. Muito mais. O sal de chocolate é muito doce. Também bem que esse chocolate branco, né, que é bem mais doce. Muito bom. Original. Melhor. Fia tudo. Estragou. Isso que nem tava geladinho. Mas eu acho que esse é o melhor. Eu não consigo nem falar. Agora são 7 e pouco. Tô indo embora agora da Cacau. Isso que a gente nem terminou tudo que a gente tinha, mas continuaremos amanhã. Gente, antes de ir pra casa, eu parei aqui no shopping que eu vou arrumar o meu colarzinho que tá quebrado. E eu já tava pra vir aqui faz tempo. Resolvi ir de elevador, mas eu nunca vou de elevador. Eu sempre uso escada rolante em shopping. Eu não sei que andar que é. Acho que é o térreo, na verdade. Arrumei meu colar e ainda comprei uma coisa que eu tava procurando, que eu achei que eu não ia achar e achei. Vou mostrar pra vocês. Talvez eu vou usar pro meu jantar de hoje. Ufa, cheguei em casa, 9 da noite. Vou tomar banho, comer e vou mostrar o que eu comprei. E, gente, não tô mais aguentando gravar vlog por esse celular. Porque, assim, como já lançou o 13, a qualidade desse fica horrível. E a minha intenção era só trocar quando lançasse o novo em setembro. Mas, assim, não sei se vai rolar por causa dessa qualidade. Vou pôr até flash, às vezes melhora a qualidade. Era isso que eu queria comprar, que eu não tinha aqui na minha casa. Que é aquele cortador que faz espaguete de legumes. Gente, quem mora sozinho, tudo estraga muito rápido. Então, assim, e também não dá pra comer legumes sempre do mesmo jeito. Eu sou uma pessoa que enjoa muito fácil. Então é ótimo eu ter isso, porque eu posso variar no legumes. No caso, eu tenho restinho de abobrinha e cenoura da semana. E eu queria fazer macarrãozinho pra variar, então comprei. Paguei R$49,99. Vamos ver agora se eu sei usar isso aqui, né? Falando em comprar, eu preciso comprar urgente a minha bandeja espelhada.
pra eu separar esse barzinho, porque tá tudo misturado, bebida e café. Inclusive, essa bandeja tava aqui embaixo. A parte de decoração da minha casa ainda não tá nada pronta. Tem muito coisa jogada aqui. Mas a gente evoluiu, porque eu e minha mãe, a gente comprou algumas plantinhas que já vai dar uma cara pra decoração, tá vendo? Agora é terminar de comprar as coisas e organizar no lugar certo. E eu vou ver se eu faço isso hoje ou amanhã. Gente, olha, manual. E eu vi que dá pra fazer estilo fettuccine, estilo espaguete, ó. Eu fiz tipo fettuccine, mais grossinho. Eu adorei. Agora eu vou ver se funciona com a cenoura. Mas com a abobrinha, amei. Um minuto de silêncio pro meu macarrãozinho. Ele não é fitness, mas assim, ele é low carb. Tem creme de leite, pimenta, até bacon. Mas assim, baixo carboidrato. Momento que eu saí do banho, eu vou dar essas dicas, porque, gente, tô tentando melhorar minha parte de cuidados com a pele, e eu juro que de um mês pra cá eu mudei bastante. Então, ó, toda noite depois que eu saio do banho, pelo menos essa semana toda, eu passei todos os dias esse creme da Nivea no bumbum e na perna. Tô tentando passar creme, eu não gosto de creme, mas pelo menos à noite, que eu sei que na manhã seguinte eu vou tomar banho, então eu tô tentando passar. E é esse aqui que eu tenho, que ele é firmador, enfim. E o Bio Oil, que é pra cicatriz e também hidratação, eu tô passando na área do pé, que eu tenho alguma cicatriz de picada de inseto, que eu tenho alergia, eu fico com cicatriz, então eu tô passando também. Agora, de skincare, anotem essa dica, porque se tem um produto acabando ou que eu já usei antes e comprei de novo, é porque o negócio é bom. Esse tônico da SkinCeuticals, eu acho que vai ser o quarto vidrinho que eu vou comprar. Eu amo, amo, gente. Eu tô tentando passar todo dia, eu tô conseguindo, mas mesmo quando eu não, assim, nunca tive uma rotina, eu passava esporadicamente, eu sempre amei. Já experimentei coisas dessa marca que eu não achei nada demais, mas assim, esse tônico, juro, lembrei de falar porque eu preciso comprar. Aí, aproveitando que eu tô mostrando coisa, eu tenho essa água, né? É tipo uma essência da Caudalie que eu comprei há muito tempo, mas é sempre assim, eu amo coisa de skincare, mas pra eu pegar uma rotina é difícil. E ultimamente eu tô misturando essa essência com o tônico que eu mostrei e passando a noite, eu tô amando, ó. Tanto é que, gente, ela tava aqui, juro, e agora ela já tá aqui. Eu gosto muito dessa marca. Gente, tô prontíssima pra deitar. São 11h30, tô tentando cada vez mais deitar mais cedo. Aproveitando que eu tô nas dicas, vou terminar de dar dicas que eu tenho aqui perto da minha cabeceira. Tá meio bagunçado, mas enfim, eu ganhei de presente tem pouco tempo esse livrinho. E eu já queria há muito tempo ele, de uma amiga muito especial, que tem algumas mensagens, tá vendo? E aí você mentaliza uma situação, uma pessoa, um dia, enfim, qualquer coisa. E é como se você sabe uma resposta. Eu amo, ele fica aqui na minha cabeceira. E aí, abrindo aqui, quando eu fico com preguiça de pegar outro balm, eu deixo alguns aqui pra eu passar na cama, quando eu lembro. Quando tá muito ressecado, eu gosto desse, que tem medicamento, é o que eu vou passar. Mas o meu favorito não fica aqui, ele fica na minha penteadeira. A gente tá muito bagunçado, tipo, tem remédio aqui. Isso aqui nem é pra tá aqui. Enfim, preciso arrumar direito. Tava bonitinho, agora tá bagunçado. Isso aqui é o cheirinho da Peeler. Quando a gente lançou a coleção Cápsula, são coleções esporádicas na nossa marca, a gente, acho que pras 15 primeiras pessoas que compraram, veio o cheirinho junto. Gente, se você ainda não cheirou e a fragrância da minha marca, compra alguma coisa pra você sentir o melhor cheiro do mundo. E é um cheiro que você nunca vai ter sentido antes, porque ele foi feito para a Peeler. Tipo assim, você nunca sentiu esse cheiro antes, porque a gente desenvolveu isso do zero. É perfeito, juro. Eu tive que pegar um pra mim, óbvio. E pra finalizar, que não dá pra ver, aquilo que eu falei da janela, já abri a janela, já deixei uma fresta lá embaixo, já deixei a cortina aberta pra claridade entrar. Que amanhã, 7 horas da manhã, eu tenho um unha aqui em casa, que eu não faço há semanas. Como eu fiquei internada, eu não fiz. E aí, aproveito e já desperto de um jeito bom.